Para um pouquinho aí, sonfoneiro, por favor. Pessoal que estão presentes, meu cordial, boa noite. Vocês estão falando aqui é com o doutor Pra Ninguém, estudando recentemente do Rio de Janeiro, apresentando seus bonecos. Por sinal, tive recentemente no Ceará, mas por aqui eu estou. Então, pessoal, é o seguinte, eu vou chamar uma menina que tem ali. Isso aqui vocês estão falando com o doutor Pra Ninguém, viu? Tá, o nome já está dizendo o que é. Do cara, se vocês perguntarem mais aí o que é. Doutor Pra Ninguém. Pronto. Eu vou chamar ali uma menina que... Mas em tradição de bisavô, tataravô, bisavô, avô, irmão. É, meu pai fazia boneco. Ele fazia boneco, ele fabricava boneco, ele era marceneiro. Ele fazia os bonecos muito bem feitos, grande, pequeno. Às vezes os bonecos que ele encomendava, ele fazia. Aí eu tinha vontade de brincar, mas ele não deixava, porque naquele tempo, o bonequeiro ia brincar lá nos sítios, nas fazendas. Aí não tinha quem fosse comigo, né? Eu ia só com 9 anos, com os bonecos para brincar, com o povo convidava, aí não tinha lógica de ir, né? Minha filha, boa noite! Boa noite! Minha filha, você é filha de quem? Eu sou filha do Capitão João Redondo. Ave Maria, isso é uma personalidade, Capitão João Redondo. Quando foi um dia, eu digo, peraí, aí eu fui o povo rapando mandioca numa casa de farinha, eu peguei umas mandioca daquela, para não rapar a mandioca, eu comecei fazendo um boneco de mandioca. Fazendo, fia a cabeça, fia o pescoço, fia a venta, o zóio. Aí a mulher olhou assim, mas o que é que o danado do menino tá fazendo? Um boneco. Olha a boneca aí. Vai pra lá com seu espirrado, não fiz nada. Vai pra lá. Ai, ai. Você deixa de me chatear, véi. E aí, tá vendo? Pra vai falar com um pé desse, ele vem bravo. Não deixa isso pra lá, deixa eu me mostrar. A mim só não quer errada. Ele tá doido, condenado. Sou bonequeiro com todo orgulho, não tenho vergonha de dizer onde chegar. Brinco pra todo canto, de dia, de noite, a hora que chegar. Porque tem bonequeiro, não tem vergonha de apresentar boneco de dia. Eu não tenho negócio comigo, eu apresento toda hora. Toda hora que me chamar pra apresentar, eu apresento. Não tem negócio, não, é de dia, não apresento. Eu apresento qualquer hora. Tem gente que não quer apresentar boneco com uma lâmpada, muita lâmpada acesa, não sei o que, não sei por quê. Eu nem, entendeu? Agora, minha profissão é bonequeiro. Isso aí até o fim da minha vida. Aí fora tá saindo bem, mano, tá legal, dá pra ouvir, tá bacana, tá bacana também, esse papo vai ser o seu. Oi, só, oi, ok, um, dois. Ah, oi, oi. Super interessante porque interage muito com todo mundo da cidade e traz cultura, né, que é muito importante e também está resgatando uma coisa assim que a gente só ouvia falar lá atrás, muito tempo, e agora a gente está podendo ter a oportunidade de ver, né, a gente já trazendo nossas crianças
que eu acho super interessante. Prepara a testa, que ontem eu beijei aqui e caiu na testa da menina, quase que ela cai pra trás, segura. Olá pessoal, boa noite. Boa noite! Sabe o que é, pessoal? É que eu tava indo comer uma... um negócio lá depois do túnel, me perdi, vim parar aqui. Pra que lado tá o túnel, hein? Todo mundo que pega virose fica inchado. Nossa, Deus me livre que eu não quero pegar essa virose, tá amarrado. Todo mundo tá pegando, é moda. Ô, coelho? Oi! Que orelhas grandes você tem? Começou. É pra melhor te ouvir. E esses olhos tão esbugalhados? É pra melhor te ver. Tô gostando dessa história não, boy. Eu tô. E essa boca tão grande? Ai, eu pensei que ela ia perguntar. Essa boca, cabelinho vermelho. É pra te comer. Ai! Socorro! Escapou fedendo. Mentira, minha gente, a gente só ficou. Peraí. Porque eu só fico. A gente já tá ficando faz 14 anos. Meu bem, é porque é uma ficada prolongada. Alô? Pessoal, eu vou até aí fora pra conhecer vocês de perto. Vocês querem me ver aí fora? Eu vou, sabe? Deixa eu só me livrar desse cabo aqui que não larga do meu pé, que eu vou sozinho, tá? Ei, cabeção, me solta. Eu vou só... Sai do meu pé, chulé. Pode ficar aí, que eu vou sozinho lá pra fora. Fica aí. Eu tô indo sozinho, tá? Sai do meu pé, chulé. Eu tô indo, fica aí. Sai, pode ficar que eu vou só. Eu vou só, eu me garanto, pode ficar. Tô indo, tá? Peraí. Sai do meu pé, chulé, me solta! Como é que tu vai sem mim? Esqueceu que tu não tem perna, mané? Obrigado, pessoal.